time. Yeah. Is this the 50s or 1999? All I wanted to do was play my guitar and sing. So take me away, I don't mind, but I better promise me I'll be back in time. Yeah, yeah, gotta be back in time. Back in time. Gotta be back in. E aí, humanoides? Tudo bom, meus amores? Como é que vocês estão? Ó, já gritaram de lá que sim. Tá bem? Tá tudo bem aí? Sim! Estando vivo tá bom, né? E aí, como é que vocês estão? Saudade de vocês, bem-vindos a mais uma live do Niso. E estamos aqui para falar de bobagem sempre, né? Aquelas coisas de sempre. E... cara, tá meio devagar o movimento aqui, né? Porque, cara, espero que vocês estejam me ouvindo bem para começar. Porque, cara, minha conexão aqui tem tão um horror, assim, tá um... cara, juro por Deus, vou até abrir um pouquinho a janela aqui pra ver se a gente pega aqui um pouquinho melhor a internet do vizinho. E quando eu falo internet do vizinho é que o modem fica ali no quarto da Sossô, que é aqui em frente, né? E, porra, no dia que inventarem uma conexão a cabo, eu puxo um cabo direto pra lá aqui pro celular. Vai ser show, igual eu faço quando eu vou fazer dublagem ali, né? Tem aquele cabo de 30 metros. E... mas vocês estão me ouvindo bem? Deixa eu ver aqui se alguém já está comentando alguma coisa aqui. Ah, oi, beleza. Ah, empolgado, você ficou aí, me empolgou, Ateliê? Ateliê Resiliência, bonito nome, hein? Boa noite, Franci, tudo bom, minha querida? Olha aqui, ó, Rafinha, ó, o Sérgio já entrou aqui. Ah, um prazer estar sempre aqui com vocês, gente. Prazer enorme. Citônio Neto, uma galera aqui, hein? Feliz, que bom, gente. Cara, minha última live foi aquela situação meio desastrosa, né, cara? Foi com o grande Chico Barney. Pô, o Chico Barney é um publicitário, cara, e comenta TV, né? Um puto estudioso de TV. Um papo maravilhoso, cara, irônico, daquele jeito que eu gosto, escrotão. Mas, bicho, era ruim demais a conexão, cara. Pelo amor de Deus. Nossa, fica chato, sabe? Fica enjoado. É, mas vamos deixar de delongas, né? E vamos chamar logo aqui nosso convidado, porque eu sei que vocês querem ouvir dublagem, né? E é essa parada que vocês querem, né? Esse é dubração, né? Mas chama um brasileiro... em si, São Paulo. Em si, São Paulo. Era o grande lance. E eu falava assim, essa tal de AID... deve estar cheio. E aí? Olha o Felipe Maia aí! Fala aí, Niso, tudo bem? Beleza? Comecei a contar uma história aqui, já te chamei, no meio. Eu sou um louco, velho. Aí, tá tudo tranquilo? Fiquei muito feliz com a sua performance de Hugh Lewis and the News. Pô, já colocou um sorriso aqui no meu rosto. É, né? Você entendeu a mensagem, né? Com certeza, back in time. De volta para o futuro. Sim, eu amo essa família, cara, do De Volta para o Futuro. Pô, demais, eu sou muito fã também. Tá na minha lista dos grandes clássicos. É, os novos clássicos, né? A gente pode dizer, né? Sim, sim. E aí, tudo certo? Tranquilo, cara. Contigo. Beleza também. Aproveitando o gancho, já que você estava aí interpretando esse clássico aí do De Volta para o Futuro, você curte música dos anos 80? Pop rock, new wave, essas coisas? Cara, eu tenho que curtir, né? Porque, porra, foi a época que, né? Eu cresci, na verdade, né? Assim, nos 70, exatamente nos 80. Então, eu tava, porra, me entendendo por gente. Eu tinha 20 anos, por aí, 19 anos. Então, era um som que eu curtia, pô. Eu curto essas, adoro essas músicas dos anos 80. Nossa, pô, eu também. Eu acho que musicalmente, eu moro nos anos 80 ainda. Né? Música de tiozão. Você sabe que engraçado, olha só como é que a gente vê as perspectivas das coisas. Eu estava uma vez numa festa em 80. Uhum. 1980, numa festa. E 80 e pouco, por aí. 90, na verdade, 90. E só tocando flashback dos anos 70. I Will Survive, Bee Gees, aquela coisa toda, né? Rain Man, aquela, só musicão, né? E eu e mais
dois gatos pingados na pista, dançando, e sem entender nada. Como é que as pessoas não estavam na pista dançando aquela música só uma atrás da outra, só musicão, né? E aí, de repente, começou a entrar as músicas dos anos 60, que era Johnny Rivers. Na, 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 to say you're sorry. Na, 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 to say na, na. La, la, la. La, la, la. A pista fez assim, ó. Por quê? Festa de tiozão. Era festa de velho. Então, a galera estava esperando esse som, né? E é o que acontece com a gente quando começa a tocar um set de música de anos 80. É, nossa, a gente pira. Não é verdade? Com certeza. Engraçado é que os grandes sucessos dos anos 80 no Brasil não são necessariamente os mesmos dos Estados Unidos. E engraçado, quando você viaja para lá, tem umas músicas que estouraram lá e aqui não são muito conhecidas. Aí, de repente, você entra numa farmácia lá, até tocando, tipo, A Flock of Seagulls, aquela música I Ran, que aqui bombou, mas não foi tanto. E, tipo, lá são mais clássicos que aqui. E, pô, eu vivo ouvindo essas coisas. Também, sabe por quê, cara? Porque naquela época não tinha essa globalização que tem hoje. As coisas demoravam muito a chegar. Você vê, por exemplo, os filmes demoravam 5 anos para ser dublados para a TV, 4 anos para ser dublados para a TV. Né? Lançava no cinema, demorava 4 anos para chegar aqui. E muitos não chegavam, não é verdade? E então tem muitos sucessos que foram sucessos lá e que não foram aqui, e vice-versa. Né? Muitos que fizeram muito sucesso aqui, mas que não fizeram um grande sucesso lá. Né? Com certeza. E filmes, até na dublagem também. Caverna do Dragão não fez esse sucesso todo nos Estados Unidos. Fez não. Muito mais sucesso aqui no Japão. Lá não é uma coisa icônica como sim, é aqui. Com certeza. Né? Porque ele não ficou sendo reprisado lá. Os episódios passavam uma vez e era isso. Aqui não, ficava na Xuxa direto. Né? Aqui tinha um apelo da Xuxa. Aqui Exato. Tinha um apelo da Xuxa. Entendeu? A Xuxa ajudou muito o He-Man e vice-versa. Com certeza. E... até nos seriados também, tipo Carro Comando, Casal 20. As temporadas chegavam aqui 1 ano e meio depois, né? Por exemplo, em 85, vocês deviam estar dublando a temporada de 83, que era que ia passar na Globo, né? Por aí. Por aí. Muito louco, cara. Muito louco. Como mudou, né? Eu me lembro, você tem uma ideia. O único filme na minha carreira inteira em dublagem que eu assisti o filme antes, com o texto na mão, fazendo correções e anotações, inclusive até na fala dos outros também, foi Splash uma sereia em minha vida. Pô, legal. E para você ter uma ideia, você sabe por que eu assisti o filme antes? Não. Porque eu fui alugar ele na locadora. Ele já estava disponível na locadora, em VHS. Eu aluguei o filme por minha conta, combinei com o Zé Santana, cara, me deixa o texto, um envelope para mim lá com a me esqueci o nome da telefonista, cara, que desde passava as escalas pra gente. Que eu vou passar, eu passei lá só para pegar, era um dia que eu não tinha trabalho lá. E um dia antes que fiz esse trabalho todo, pra você ver. Eu aluguei o filme já estava lançado em VHS, quando ele tá nas locadoras, disponível nas locadoras, quando ele foi dublado para cinema. Agora, sem rasgação pra de TV, seda, isso. Isso é típico de um ator interessado como você. E o Oberdan já vi fazer isso também, já ouvi histórias do Celton. Porque assim, pô, que legal, né? Você mergulhou mais fundo ainda antes de gravar o filme. Porque para quem não sabe, a gente descobre o filme na hora que tá gravando, em tese, na dublagem. A gente não vê antes. Dublagem, né? Olha, dublagem, a gente não sabe o que você vai... Se você não pergunta o que você vai fazer quando a pessoa te passa o seu dia, o seu horário, você não sabe, eu nunca sei o que é. Eu não tenho costume de perguntar, né? Ninguém pergunta. É quase um Kinder Ovo, né? Você descobre na hora, surpresa. Quase um Kinder Ovo. Você tem uma ideia, tem muitas surpresas. Você recebe, às vezes, uma escala, um horário. Você chega e fala, nossa, é isso, cara? Que coisa incrível. Eu nunca imaginei que o que, né? E é sempre E talvez, surpresa. Se você soubesse com antecedência, você prepararia até melhor o seu espírito. Se você soubesse que você ia gravar uma coisa tão legal ali naquele momento, né? E às vezes você não sabe, você chega de sopetão. Exatamente. Nas nossas outras conversas... Fala, que deu uma travada. Não, como a gente se decepciona. A gente chega achando que é alguma coisa e quando você chega lá, não é bem, né? Nas nossas outras conversas,
A gente já falou sobre aqueles atores que você dublou e que marcaram e que depois não rolou de aparecer de novo. Eu lembrei de mais um, que eu acho que a gente não falou, o Zach Galligan, dos Gremlins. Sim. Pô, Nossa, o esse Zach ator Galligan. também ficou muito bom. Ele ficou vestiu aqueles caras que parece a voz cai muito perfeito, né, cara? Mas é porque eu fiz um post uma vez no Instagram, foram assim uns 30 atores incríveis que eu só dublei uma vez. Uma vez. E, pô, tem ali uma lista fantástica, cara. Se você ver, são 30, que são muitos, né? E E esse tem você uma fez na galera. continuação. Eu me lembro que no 2 foi você Não, também. mas o Zach Galligan, eu dublei ele também numa minissérie. Ah, entendi. Dirigida naquela época, dirigida pelo Turelli, que era uma mini. Cara, quando a Globo comprava as minisséries, né? E eram todas boas naquela época, né? Só minissérie boa. Muitas boas. Tinha algumas meio trash, assim, mas a grande maioria, tipo, coisa feita para TV. De qualidade, sabe? Tinha muita coisa boa mesmo. Mas isso acontece muito, cara. Você dubla o cara uma vez só, nunca mais. Tem até um filminho de terror também que eu gosto muito, chamado Waxwork, A Passagem. Eu não sei se você já viu esse filme. São Não jovens lembro. que são convidados a visitar um museu de cera que está inaugurando na cidade, mas o museu de cera é amaldiçoado. Cada display realmente é um mundinho de terror. Tem um mundinho do Drácula e tal. E o Zach Sei. Galligan é o principal. Eu me lembro que eu vi legendado, tipo, já imaginando assim a sua dublagem. Mas eu acho que esse filme nunca foi dublado. E o Zach Galligan, cara, nunca mais vi. Olha, eu vi ele no Gremlins, Viu, vi ele né? nesse filme que eu fiz. Depois ele fez, sabe o quê? Uma participação no. Não sei se foi no Barrados no Baile ou naquele outro Melrose, lembra? Naquelas Lembro, séries. lembro, lembro, sim. Numa dessas duas. Nessa eu não dublei. Entendi. E depois nunca mais vi. Pô, e era Num um ator dia, legal, né? de curiosidade, eu dei um Google nele e ele tá até boa pinta. Ele tá um cara. E bom ator. Com certeza bom ator. Estados Unidos, cara, é muita, muita gente boa. Para você se Com manter no certeza. mercado, cara, é dificílimo, dificílimo. Olha só, eu conheço muitos atores comuns, galera comum, ator comum que trabalha lá. Cara, é um trampo, velho. Para você conseguir é muito, muito difícil. Por isso que você vê, às vezes, ótimos atores fazendo uma fala num filme, por exemplo, do Spielberg. Vale a pena, cara. Não vai deixar de fazer. Sabe? O cara que tá batalhando em Hollywood aparece Claro, um sem negócio dúvida. desse, cara. Um personagem de uma ceninha, com uma falinha no filme do Bruce Willis, no filme. Porra, mesmo faz, entendeu? Caralho, é muita loucura. Então, precisa se manter lá. Então, você vê grandes atores assim que sumiram, cara, que você nunca mais viu. Você nunca mais viu mesmo. Você dá um Google no cara, só faz filme pra TV, faz umas coisas estranhas, faz série, muita série, tal, mas filme, filme mesmo. Difícil. A Você formação é conhece muito lá? completa lá, né? Pessoal muito preparado, né, cara? Com certeza. É, uma coisa que eu queria comentar com você. Oney Cazaré. Vocês trabalharam junto aí muito tempo, né? Ele é um dos que eu mais admiro, assim. Era legal? Muito legal. E o Oney, cara, foi engraçado que eu conheci ele na contramão, né? Me chamaram para fazer uma peça em 84. Foi quando eu conheci o Ettore. Ele fazia essa peça, eu conheci o Ettore nesse elenco dessa peça. E eu tava com 84, eu tinha, cara, um ano de dublagem, sim, muito, né? E conheci o Oney lá e, porra, cara, o Oney é uma figura incrível, né, cara? Puta de um comediante, cara, gente fina pra cacete, curtíssimo. E aí começamos a falar sobre dublagem, eu tava começando e ele contando aquela história da IC, né? Porra, aí, velho. Coisa de louco, né, cara? E aí, o Oney ainda tem um irmão que é páreo duro, né, cara? O Older, que é o irmão dele, mais velho que ele, e é do mesmo top, cara, do mesmo nível de tudo, tanto como ator, como dublador também daquela época de ouro, né? O Da Oney dublava Hanna-Barbera, né? o Oney foi a voz original, principal, primeira do Pica-Pau, né? Fez vários filmes do Jerry Lewis também. E fazia, pô, muita coisa de comédia, cara. O Oney, ele dublou também aquele um desenho que veio na onda do Scooby-Doo, que eu adorava, que era Goober e os Goober e Caçadores os de Fantasmas. Caçadores de Fantasma. Eu adorava esse desenho. E para mim o desenho tinha, sei lá, 60 episódios. Quando eu fui ver, foram 13 só, que ficavam repetindo. Acho que ele fez Speed Bug também, lembra? Fez, lembro. E ele, acho que Speed ele era Bug. o Coelhinho Ricochete.
Acho que também era ele. Cochete, acho que não era ele, não, cara. Não? E o Older, o irmão, fazia o Dom Pichote, né? Fazia o Zé Colmeia. O Zé Colmeia, original, né? Fazia o Zé Colmeia. Pô, os dois eram espetaculares, cara. E os dois eu conheci na contramão. Eu só vinha dublar com eles quando eu já tinha feito TV, já tinha feito teatro. O Older, não. O Older eu conhecia da TV. Conheci da TV, que ele fazia o programa do meu pai, numa época que eu era assistente de direção e tal. Foi na época que eu entrei na dublagem. E depois eu vinha trabalhar com eles em dublagem. E quando até eu já estava firmado, quando eles entraram e vieram para aqui para o Rio, né? Dublar aqui no Rio. Mas ficaram um período curto, cara, os dois aqui no Rio. Um período bem curto de tempo. E eles faleceram próximo, né? Assim, um bem próximo do outro. É, que trágico. Horrível. Infelizmente. Horrível. É. Uma grande perda, cara. Os dois eram foda. Os dois eram. E foda. Outro filme também que eu acho muito legal, e eu até fiquei amigo do ator no Facebook. A gente já falou sobre esse filme também, Caravana da Coragem, que você dublou o Eric Walker. Eric Walker, Mace, o nome do personagem. Mace Talwani, é isso aí. E ele é meu amigo no Face, eu até já falei de você. Jura? Sério. Esse foi um que eu, nas minhas obsessões, esse eu dei um Google nele, não tem duas semanas, juro por Deus. Que alguém me perguntou, alguém comentou numa dessas lives, que eu disse, caralho, esse cara, outro cara que eu só vi nesse filme. Esses atores obscurões. Um monte desses caras, bicho, tipo aquele que eu dublei também no Cristine, o Carro Assassino, aquele Kit Gordon. Excelente ator. Muito bom. Psicopata, né? Cara de serial killer, aquele olhar frio, duro, né? Tudo vira diretor de série, cara. Esses caras todos dirigem, escrevem, sabe? E como eu falei, o mercado de ator é muito, muito difícil pro cara se manter. E nego vai pelo... Entendeu? Um monte desses caras dirigem. Pode ver, esse cara se vacilar tá dirigindo um monte de série. Volta e meia eu vejo. Tô vendo, assim, uma série tipo Law and Order, que eu amo, aí vem, assim, direção Scott Baio. Sabe Scott Baio? Esses caras, assim... Atores dos anos 80, sabe? Aí tem esse cara, Kit Gordon, dirige bastante também, sabe? E esse cara, bicho, engraçado que o Caravana da Coragem 2, eu acho que ele entra também, mas eu não fiz, que tem muito isso, né? A gente dubla uma, não dubla dois. É isso que eu ia falar. Eu sou muito fã de Star Wars. Estúdio de dublagem. Sim, eu sou muito fã de Star Wars, né? Desde pequeno, sempre adorei. E esse filme faz parte do universo, né? Porque tem os Ewoks e tal... Ele é um spin-off do Star Wars. Né? Por sinal, eu acho Caravana da Coragem melhor que alguns episódios da saga, inclusive. Mas o primeiro é muito bom. O que você dublou. O segundo, até é um spoiler aí para quem não viu o outro, eu nem recomendo, porque tudo de bom que acontece no primeiro filme, no segundo, em 5 minutos, é destruído. É, não vou dar mais detalhes, mas assim, eu me lembro também que eu estranhei que a dublagem mudou, não foi mais na Herbert. Foi em outro lugar, mudaram todas as vozes e o filme não é muito bom. Então, realmente a participação do Mace é pequena. Eu não recomendo, o segundo não é bom. O Oberdan tá aqui, o puto do Oberdan tá aqui. Grande Oberdan. Foi ele que dublou as duas ou três falas do Wicked. Foi o Oberdan que... E depois ele fez no desenho. E no desenho ele falava pra cacete o Wicked. Ah, o desenho os Ewoks falavam, né? Os Ewoks. É bem tosco, cara. É muito tosco. Inclusive a galera que é fã do Star Wars, que eles entram no segundo, né? Eles entram no Retorno de Jedi, no terceiro. É, né? Isso. Eles falam, bicho, Retorno de Jedi não dá porque tem Ewoks, né, cara? Ah, eu gosto. Eu era criança na época, né? Então desceu bem. Uhum. Eles são muito toscos. E o Owen Casarrel acho que dublou também, cara, o Wicked. Eu acho que o Owen fez no filme. Que ele falava, nave estelar. O Owen fazia no desenho. O Owen fez no filme. O Owen fazia muito bem essas vozes. No Gremlins, que por sinal quem dirigiu foi o Alberto Pérez, o grande Alberto Pérez, ele dublou aqueles Gremlins já quando eles já estão maus. Que tinham umas falas, são pouquinhas. Foi o Owen que fez, nossa, ele fazia igual, velho. Sensacional. Preciso rever isso, muito bom. Sensacional, cara. E deixa eu falar uma coisa agora. Cobra Kai, vamos lá. É inevitável a gente falar sobre isso. E aí, ficou feliz? Fiquei, cara, fiquei bem satisfeito. Pô, e a repercussão tá incrível, né? A série já tinha feito sucesso, mas agora caiu no veículo de massa que tinha que cair pra bombar mundialmente, né?
Cara, porra, eu fiquei bem, achei bem bacana, achei, porra, acho a série boa. Sinceramente, eu acho a série boa, não acho assim, porra, boa é Breaking Bad, né, Sopranos. Não, é maravilhosa. Bom. Breaking Bad é demais. Não é nesse nível. Mas eu acho que eles foram muito espertos, eu acho que eles fizeram um trabalho, porra, muito bom, porque resgataram, o que, que eles fizeram, né? Eles fizeram a coisa para resgatar a galera que já tá com 40 e pouco, né? E eu? Que curtiram, né, Karate Kid, que era moleque quando passou o Karate Kid, e eles fizeram de uma forma que agrada esse pessoal dessa geração e que eles vão fazer a galera mais nova curtir também, né? Porque sim. É burrice só fazer uma coisa direcionada ao pessoal pegar o saudosista, isso aí só vai pegar um nicho pequeno. Então pega o saudosista e o cara vai querer que o filho dele veja com ele e o filho vai gostar porque é uma coisa que tem uma pegada adolescente bacana, entendeu? Acho que é bem feito nesse sentido. Né? Não tem uma profundidade de uma grande série, logicamente, mas eles aprofundam bem os personagens, eu acho isso bacana. Né? Tem essa coisa bem humorada que o americano faz muito bem, que é zoar com ele mesmo, entendeu? Então você vê o LaRusso, tinha tudo, você imagina o quê? O que você imaginaria o Daniel LaRusso? Hoje um grande sensei, né? O cara do, né, todo zen, de repente você vê o cara de cabelo pintado, né? Você vê que ele tem o cabelo pintado, e todo Mauricinho, dono de um império de venda de carro, cara milionário, entendeu? Totalmente que a gente não imaginava, né? Ele não chega a ser o vilão. Tem gente que fala, o LaRusso não é o vilão. Não é vilão. De jeito nenhum. Não é. Mas você vê um outro lado dele que você não vê. E humanizam o Johnny, o que é bacana também. Com, né, certeza. Humanizam o Johnny, você vê que o cara continua escrotão, continua daquele jeito dele, mas ele chega e fala, peraí, porra, dá pra fazer um negócio aqui sem ser com aquela maldade toda que tinha, né? Existia. É isso aí que eu acho também. Eu acho que a série, ela até valorizou mais os filmes, porque ela trouxe essa profundidade que você falou aí. Uhum. Saiu um pouco daquela coisa maniqueísta, assim, de antigamente. Tipo, o Daniel é o herói, o Johnny é o vilão. Uhum. Nenhum dos dois é vilão. É isso que a gente descobre. O vilão é o Chris, realmente. Esse realmente, exatamente, é o grande manipulador ali por trás de tudo. E eu acho que vem muitas surpresas por aí. Estão dizendo, não sei de nada, isso não é spoiler, é chute, que um dos vilões do terceiro filme, que é o Terry Silver, talvez apareça nessa temporada. Bom, tem muita gente aqui que não deve ter assistido, então eu também não vou dar mais detalhes, porque eu não quero estragar a diversão de ninguém. Mas voltando rapidamente, só para não ficar cansativo sobre isso, eu acho que os roteiristas, eles foram muito espertos no que você falou também, porque eles souberam honrar o filme antigo, os personagens antigos. Eles não esculacharam, assim, os personagens antigos, como a gente vê em alguns remakes ou continuações. Eles honraram. O LaRusso foi honrado ali, aquela cena dele é muito bonita, vestindo novamente o kimono, né? Eu fiquei emocionado com o flashback do Sr. Miyagi. Então, eles trataram de agradar os fãs antigos também, e o que você falou, trouxeram vários personagens jovens interessantes, e, por sinal, a dublagem, assim, isso é um outro papo, a dublagem ficou maravilhosa, na minha opinião. Acho que ficou boa mesmo. A direção do Eric e do Léo, eles foram muito felizes em tudo. E é isso. Eu acho que Cobra Kai é um exemplo, assim, é uma lição para quem quer fazer uma adaptação ou uma continuação de coisas clássicas. Eu acho que um manual devia ser o Cobra Kai, de como fazer bem. E olha só, a Tati Villeneuve está dizendo aqui que está ansiosa pela terceira temporada. Pode ficar tranquilo, que já está marcada para o dia 8 de janeiro a estreia, sabia? Já está divulgado. 8 de janeiro, estreia a terceira temporada, e já está certa a quarta. Pô, então, a gente tem mais 2 meses aí para a dublagem ser feita. 2 não, quase 3, né? A gente faz em 4 dias, né, bicho? Está cada dia mais rápido. Né? Em uma semana você dubla uma temporada, brincando, mas é mesmo, tô brincando. Cada dia mais rápido, né? É quase um autodublator Tabajara. Por aí mesmo, já tá por aí mesmo. Né? Olha, sabe quem tá aqui? Sabe quem tá aqui? O grande Mariano Dubladjevski. Sim, eu convidei ele para assistir. Para quem não sabe, gente, olha aqui, ó. Ó,
numa distribuição Viacom. História de hoje. Magnum vai à guerra. Para mim, o melhor locutor de todos os tempos. Dos estúdios de Walt Disney, tem uma lontra na cama da mamãe. Bem-vindo, Mariano. Porra, Mariano, velho. Cara, é sensacional, cara. Me lembro a primeira vez que eu vi, tava no estúdio lá. Ainda era peru de dublagem, daqui a pouco entra aquele cara grandão. E veio com essa seguinte frase: dos estúdios de Walt Disney. Foi a primeira vez que eu vi. Ao vivo, falei, caralho, bicho. Isso é muito mágico, né? Porra. Fazia também a rádio relógio, né? Você sabia que atirei o pau no gato, mas o gato não morreu? Bom, para quem quiser ver, eu entrevistei o Mariano 10 anos atrás. Estive com ele lá na casa dele. Está no YouTube. Quem quiser ver, tem 4 partes, eu acho. Está dividida a entrevista. É sensacional, cara. E o cara que já tem o nome, você vê, já, o legado dele já vem. Né? Ele é da família Dubladjevski. Quer dizer, já sabiam lá nos antepassados dele que o cara ia cair na dublagem, né? Porra, tava escrito nas estrelas, né? Exatamente. Exatamente, cara. Agora me fala uma coisa que eu tenho muita curiosidade. E o seu trabalho em ilusionismo? Você tem feito alguma coisa? Cara, eu fiquei bem devagar de mágica depois de um tempo, né? Mas uma vez mágica, sempre mágico, né, cara? Pô, mágica é uma arte fantástica, né, cara? É uma arte incrível. Eu acho fascinante. Você já chegou a ver aqueles shows lá em Vegas, David Copperfield? Sensacional, pô, hein? Quem vai em Vegas não pode deixar de ver David Copperfield. Até hoje ele tá lá, cara. Pô, eu fui e não vi. Ele faz 2 sessões por dia, 6 vezes por semana. Ele folga uma vez por semana, faz 2 sessões por dia, todo dia, cara. Vou te falar, tem que ter culhão, hein? Mesmo show, todo dia? Sim, 2 com por certeza. Dia. Porra, o cara tem que ser muito workaholic. E impecável, né, cara? Show impecável. Sensacional. E dublagem tem... Las Vegas tem, porra, 8 shows de mágica, né? Agora eu não sei. Não sei nem se existe mais Las Vegas agora, né? Porra. É. Tem o Penn & Teller também, né? Que eles são muito conhecidos. Penn & Teller é bonzão também. Outra pegada, né? Penn & Teller é maldito, né? Bem malditão. São bem escrotos. Mas são geniais também. Penn & Teller são foda. E é muito bom, cara. Tem um outro Chris, alguma coisa, não é isso? É o Chris Angel. Esse eu não gosto muito, eu acho ele meio cuzão, assim, meio, sabe? Sim. Esse é um que levita também, que voa, já voou no deserto. É, voa. O nego faz o diabo, né, cara? Hoje em dia. Puta merda. Hoje em dia é Mas eu ainda acho o Copperfield melhor de todos, cara. De todos que eu vi no mundo, eu acho o cara foda. Eu sou muito fã também. Eu estive lá, mas acabei não vendo shows por causa de correria. Porque a gente até já falou sobre isso. Las Vegas é uma coisa que pega as pessoas meio de surpresa. Todo mundo fala, fica só 3 dias. Não tem muita coisa para ver, não. E assim, passa voando e você não faz nada, né? Las Vegas, cara, Las Vegas tem que ficar assim de 1 semana a 10 dias. Falando sério. Tem muita coisa para fazer. Muita. Muito show, muito show. Cara, você pode ficar lá 1 mês lá, cara, você vê um show diferente por dia, de tudo que você possa imaginar, sabe? É, e assim, tudo é muito grandioso, né? Cada hotel, cassino é do tamanho do Barra Shopping. Nossa, então, você, quando você não consegue ver tudo, você vê 4, 3, 4, e aí acabou o dia, né? É uma coisa assim, que as pessoas só têm noção da dimensão lá mesmo. E aí vem que deveriam ter ficado mais tempo, foi o que aconteceu comigo já lá. É espetacular, cara, Las Vegas. Eu adoro. É muito louco. E as figuras, né, cara? Cada figura. Aí você vai andando pelos cassinos, você vê aquelas cenas que parecem cenas de filme, onde tem aquele reservado, assim, que é o... Acho que chama... High Stake, que é a galera que aposta milhões de dólares, assim. Então, tem um reservado pra eles, né? Então, aquelas mesas de pôquer, tu vê aquele coroão cowboy com uma piranha do lado, com aquele bicote, aquele suspeito, sabe? Parece cena de filme, total. Eu, é real, eu vi isso também. Uma cena real, né? E do outro lado, do lado dele, um cara de óculos escuros, de terno preto, de óculos escuros, sabe? Cena de filme. Você fala, meu Deus, isso está acontecendo mesmo, sabe? Sensacional. Eu amo Las Vegas, cara. Eu também. Você vê, assim, várias roletas, assim, mas parece que tem níveis de roleta. Você vai vendo que a cada nível, o cara é mais milionário que o outro. Exatamente.
Exatamente. E aquela galera que é paga, né? Pra... Paga não, mas os cassinos convidam, né? Sim. Então o cara convida o cara e paga tudo, bota o cara numa puta suíte, paga comida, paga tudo, pra ele ficar jogando lá uma semana jogando. Mas, por favor, me convida aí quando você retomar suas atividades como mágico, hein? Se jogo desse grana, não existia cassino. Já viu a suntuosidade daqueles cassinos? Aquilo ali é o quê? Sim, é incrível. Bancado por quê? Dinheiro do jogo, bicho. De quem Sim, perde ali. Claro. Se jogo desse grana, não existia Las Vegas. Né? Cada cassino tem uma fragrância diferente, tem um perfume diferente que o outro. É, os detalhes, assim, os americanos são incríveis com essas coisas, né? Realmente. Sabem fazer, né, cara? Com certeza. Isso é uma lição que os outros países deveriam aprender com eles. É, como fazer turismo. É demais. Sabe fazer turismo. Coisa que demais. Rio, imagina o Rio. O potencial Sim. que o Rio tem para turismo, cara. Não faz Sim, nada. Sim, não faz nada. É uma cidade morta. É. Cidade morta. Morta, uma bosta. Outra coisa que eu sei que você gosta também é os parques lá de Orlando. Eu acho que é uma coisa que você curte pra caramba também, né? Nossa, qual o seu preferido? Cara, eu fico um imbecil num parque desse. Eu também. Cara, olha só. A Disney é a Disney, né? Sim. Tem uma energia ali que é uma coisa que é incomparável e me pega numa coisa. Eu fui à Disney a primeira vez, cara, em 73. Então, o grande lance era Casa Mal Assombrada, Piratas do Caribe e aquela selva, aquele Jungle Cruise. Sabe? Uh-huh. Aquele passeio de barcos. Sim, aquilo, sim, que tem um hipopótamo. E aquilo já era, imagina para um moleque em 73, meu Deus do céu. Então a Disney é uma coisa muito mágica. É tudo tão perfeitamente organizado, cara. Tudo tão... Chega a irritar, né? Agora, não dá pra comparar a Universal, né, velho? Aqueles rides da Universal, bicho. Putz, aquilo ali é... Coisa de louco, né, cara? Harry Potter. É. 100 milhões de dólares um negócio daquele, você sabe, né? Custa, Sim. Custa aquilo, né? Sim, é. Aquelas rides do Harry Potter são incríveis. Tipo, 50 milhões de dólares. Esse nível, assim. Preço do Sim. filme, né? Preço do filme. Agora, engraçado... Tira aquilo ali brincando, tira o lucro daquilo ali brincando. Cara, é muito foda. É muito genial. Puts. Eu concordo com você. Eu acho as rides incríveis. Agora, eu gosto muito da Disney também. A Disney é mágica. A primeira vez que eu pisei lá também, eu vou te falar, aquilo mudou a minha vida. Eu acho que o meu mundo abriu assim. Caramba, existe uma coisa tão incrível dessa? Eu adoro o Epcot. Eu gosto daquela parte dos países, o World Showcase. Acho muito legal aquilo. Você já foi lá durante um festival de vinho e gastronomia? Eu já conversei com o Berdan. O Berdan curte pra caramba, né? É muito legal. Porque além dos países que já tem instalados lá, eles colocam barraquinhas de todos os outros. Então, tem do Brasil, tem da Austrália e comidas típicas e vinho de cada país. É muito legal. Cara, eu acho o Epcot, assim, tem coisas pontuais muito incríveis. Tem rides, aquele... Soaring, você já foi? Que é como se já. Tivesse uma asa delta. Maravilhoso. Aquilo ali, velho. Maravilhoso. Agora, a minha família é si, fã também. O parque em si, eu acho assim, o menor carisma. Eu acho frio o parque em si. Estou completamente descarismado. Sinceramente, eu prefiro até o Hollywood Studios do que não, agora, na época, tem coisas incríveis. Tem coisas. Uhum. A parte dos países também tem coisas pontuais, muito legais. Mas eu acho. Como o parque em si, eu acho bem frião, assim, bem descarismado, sabe? Entendi. Mas é um espetáculo. Vou dizer o que do Epcot? Caralho. Pô, aquela bola. Pô, e o ride em si é fantástico. Aquela coisa, né, que você vai devagarzinho e vendo a coisa da comunicação e cedendo aquela bola. É uma coisa espetacular, né, cara? É. Esse é um dos lugares que eu senti, né, assim, caramba. Virou meu mundo de cabeça para baixo da primeira vez. Muito legal, cara. Os caras são foda. Mas... Cara. Os caras... Sem dúvida, com certeza. Mas me fala uma coisa, como é que tá aí a dublagem em São Paulo? Você tá trabalhando? Tem rolado dublagem? Como é que tá? Cara, dublagem em São Paulo para mim não virou ainda, né? A coisa ainda tá... Demora realmente, demora. Entendi. Até acostumar, o cara até acostumar contigo demora. E como tem muita gente do Rio vindo fazer ponte aérea aqui, vindo e voltando, as pessoas demoram a assimilar que você mora aqui. Em geral, quando Entendi. Você migra para uma cidade, independente de dublagem, quando você migra, demora para as pessoas entenderem que você está morando na cidade. A gente está aqui há quase 2 anos e ainda tem gente que fala, nossa, estão sempre aqui, a gente mora aqui. Ah, estou morando aqui, você não lembra que eu falei, cara, para você há 1 ano. Você falou que você mora aqui, né? Então as pessoas demoram, sacou? Então muitos diretores falam, ah, me dá um toque quando você estiver aqui para eu te escalar. Porra, eu moro aqui, velho. Caralho, é mesmo, você falou que eu moro aqui, você mora.
você mora aqui, bicho, é verdade, entendeu? E demora, velho, mesmo assim demora. Mesmo nego sabendo que você mora aqui, demora. Entendi. Os chineses são muito viciados em escalar aquela mesma galera. Isso, pagamento por hora que fez isso, né, cara? Porque é a pressa, né? Então, o cara, ele quer aquele cara que ele sabe. Vou botar o ISO aqui, porque já sei que ele dá conta, entendeu? Então, aqui mas... tá demorando um pouco ainda. E agora mas... também, com a pandemia e voltando agora, é muito natural a galera chamar. Porra, os amigos, é normal, bicho. Todo mundo fudido, cara. Todo mundo parado. O mercado voltando. Vamos chamar agora a galera, porra, que é a nossa galera. E é absolutamente natural. Não critico, não julgo de forma nenhuma. Então, obviamente, vai dar preferência para aquela galera que eles estão acostumados a trabalhar há anos. Não é verdade? Então, até entrar no circuito, cara, demora. Agora, o remoto é uma maravilha, porque maravilha, o remoto agora globalizou, né? O remoto agora, bicho. Eu gravo para Los Angeles, gravo para Miami, gravo para onde for. Acabou esse Eu fiquei, negócio. Fiquei muito feliz aí do Cobra Kai de ser você fazendo o Larusso, o Mário Jorge no Johnny Lawrence. É, foi legal também ver o Fire no Crazy, que era o grande Marcos Miranda antigamente, né? Sem esquecer da galera nova que mandou muito bem, Ian Gesteira, Yuri Tupper, Isabela Cime, nos personagens novos. Ficou muito legal. E que venham outros Cobra Kai aí pela frente, né? Como eu falei. Vem sim, com toda certeza. E aquela coisa vai, cara, a coisa vai, demora, mas... Você vê, eu já te falei isso, eu quando me afastei da dublagem há um tempo, que eu voltei, fiquei 3 anos fora, no Rio. Porra, no Rio, cara. Porra, conheço todo mundo, né, bicho? Todo mundo conhece. Uhum. Demorei 6 meses pra entrar no circuito e mesmo assim tive que ser contratado pela VTI, porque o negócio tava devagar, porque demora, tô te falando. E foi onde a gente se conheceu, né? Você foi onde a gente se conheceu. Você tem que ir em cada estúdio, falar com cada diretor pessoalmente e fazer aquele trabalho de vitrine, né? Ficar indo lá. E vai tomar um café, sai para almoçar com um, e fala com o outro, e faz uma horinha aqui, e faz uma... aproveita naquele dia que você vai fazer uma horinha, chega mais cedo, fica sentado lá, os diretores te veem. Não, a VTI foi legal, a gente fez lá a série O Vidente, né? Que você fazia o Johnny Smith, e eu fazia aquele, sei lá, aquele você cara que não valia nada lá, o Greg Stilson. É, você é um puta personagem, cara. Sim, com certeza. Essa série O Vidente, ela foi baseada num livro do Stephen King, né? Chamada Dead Zone, que teve um longa, A Hora da Zona Morta, nos anos... Com Christopher Walken, né? E é de um diretorzão aí, né? É do... Meu Deus, esqueci o nome. Ah, David Cronenberg. Eu ia falar Sonnenberg, mas é o Cronenberg. Cronenberg, isso aí. O filme é bom, até bom o filme. Muito bom. Tá inteirinho no YouTube, dublado, e com o Mariano fazendo a abertura. Dou uma distribuição, Columbia Pictures, World Vision Filmes do Brasil. E o Prado, dublando Christopher Walken. Muito bom. E direção do Ogala. Foi o Ogala que dirigiu? Não sabia. O Ogala que dirigiu. Prado, dublando Christopher Walken. E o Greg Stilson, quem faz é o Martin Sheen, que eu acho que foi o da Mata, cara, que dublou. Entendi. Mas então, cara, esse personagem que você dublou, no filme ele era meio cara, até o cara era meio caricato, né, o ator. Uhum. Mas no livro, caralho, é um puta de um personagem, cara. É um Eu me lembro da cena final, também não quero dar spoiler, porque a galera que tá interessada aí vai ver o filme. Cara, é muito boa essa série, O Vidente. A cena final do filme é muito impactante, mas não vou falar o que é, você deve lembrar. A série é muito boa, é um cara que, o Mote é um cara que sofre um acidente de carro, fica tipo 5 anos em coma. E aí, quando volta, ele volta vidente. Ele volta tendo premonições, só que ele entra nas cenas, né? Ele não pensa assim, estou vivo. Daqui a pouco, quando ele se vê, ele está no meio de um incêndio. Entendeu? E isso é a premonição dele, que é uma casa vai pegar fogo, não sei o quê e tal. Ele entra dentro das vidas, das histórias. É bem, bem bolado, tá? Bem feito. E o ator que eu faço é aquele que foi considerado um desses caras que virou chacota em Hollywood, né? Que é o Anthony Michael Hall. Que era daquele Mulher Nota Mil, né? Cara, ele e mais um outro moleque, eu não lembro quem era. O outro não lembro o nome. Fez o Clube dos Cinco também. Clube dos Cinco. Fez uns desses assim. E aí sumiu e virou... Não sei o que houve com ele, cara. Alguma merda que ele se meteu.
algum episódio aconteceu com ele que ele virou zoação, assim, pessoal zoando geral ele. E depois ele voltou com essa série aí, muito bom ator, cara. Sim, com certeza. E voltou com a pinta de galã, né? Voltou modificado, né? Voltou bem, não? E voltou bem. O tempo fez bem a ele. É. É. Mas falando nisso, nada se compara ao Ralph Macchio, né? Pô, é inacreditável. O cara tá muito bem. Tá muito bem. Mais velho que eu, cara. Ele parece que tem 40 anos. Parece que tem 40, ele tem 57 anos, 58, uma coisa assim. Uhum. Surreal. Tá muito bem mesmo, mas ele, naquela época, ele já tinha 22, ele tirava onda de 14, 15 anos. Ele fez o Karate Kid com 22 anos, ele não era mais criancinha. Agora, falando nisso, mais uma vez, é engraçado, porque assim, a sua voz não é parecida com a do Cleonir, né? Pra quem não sabe, Cleonir era o dublador do Daniel. Mas quando eles metem lá o flashback, o Cleonir falando e volta pra você, parece que é a mesma pessoa. Parece que é como se você tivesse uma voz mais fininha naquela época, mas ficou adulto. É totalmente incrível. Porque se você parar pra pensar também, a voz, por mais que a gente fale, a voz não envelhece e tal, realmente não, mas ela dá uma... Dá uma encorpada, né? Cansada, né? É. Ela dá uma envelhecida, assim, né? Uhum. É, então, acho que, vamos dizer... E até um pouquinho que ele fala também, né? As partes flashback, duas falinhas, assim, né? Uma falinha aqui, outra ali, né? Não é verdade? É. Ah, a essa altura todo mundo já assistiu, né? Então dá pra falar. Aquele episódio 5 da primeira temporada, quando o Daniel tá no carro conversível dele e ele escuta o Sr. Miyagi chamando e ele olha... Aquilo ali é de chorar. Porque aí vem todo flashback, o Magalhães Graça dublando o Sr. Miyagi. E aí depois olha vai... Aí, você aí. Daniel Chan. Você aí. E quando o Daniel coloca o kimono e começa a fazer ali o kata, realmente é de arrepiar. Eu acho que é um dos momentos mais incríveis. Isso é aquela coisa, quando pega, porque você vê, Karate Kid pra mim não foi uma coisa, eu já era mais velho e tal. Uhum. Acho um filmaço, o primeiro um filmaço. Mas não foi uma coisa que me pegou quando moleque, que eu já era, né? Então não é uma coisa que te toca desse, né, como te tocou, mas com certeza quem é bonito, eu achei super bonito. Sim. Eles fazem bem, né, cara? Eles viram bem, né? Eles são foda, bicho. Caras, porra, sabem fazer o negócio. E, mas com certeza quem era, tinha, caralho, Daniel San como mil, nossa senhora, deve ser uma puta emoção, cara. Deve ser do cacete. E a terceira temporada vai ser muito emocionante, porque isso já tá confirmado também. Eles foram filmar no Japão. Então vai remeter a esse segundo filme aqui, que é o 2. E exatamente. Imagina, o 2 tem aquela música lá do Peter Cetera, The Glory of Love. Então com certeza eles vão usar a música. E vai ser mais um desses momentos aí. Por sinal, eu adoro essa música. Olha aqui, o Alexandre Moreno que tá aqui, ó. Moreno, oh, grande Moreno. Falou que o Cleonir era uma figura maravilhosa. Pô, o Cleonir, velho. Cleonir não existia, cara. Era um cara literalmente especial. Sabe o que o Cleonir fazia? Ele pegava um ônibus, tava de bobeira assim um dia, ou se tivesse trabalho mesmo, foda-se. Ia pra rodoviária, olhava lá alguma cidade do estado do Rio que não fosse muito longe, que ele nunca tinha ouvido falar. Ia pelo nome, sabe? Escolhia o nome. Olha essa cidade aqui. Entrava no ônibus, chegava nessa cidade, procurava o bar. Onde é que é o bar aqui que o pessoal local aqui bebe? Ah, é ali, tal. Ele ia pra lá e passava o dia inteiro lá tomando cachaça com alguns locais lá, com os caipiras, e contando história, e ouvindo as histórias do cara, e comendo aqueles tiragostos de botequim, aquela coisa. Aí no final do dia ele voltava, no próprio ônibus, na volta, ele escrevia uma carta para ele mesmo, relatando tudo aquilo que tinha acontecido naquele dia. Que engraçado. Isso não é uma coisa normal, né? É sensacional. Que coisa mais lúdica que isso. Pô, isso é um espetáculo, velho. Né? E no dia de dublar, faltava dublagem. O Cleonir era foda. Ele era difícil pra caralho trabalhar. O Monja fez uma série com ele. Porra, caralho, ele ganhou um teste. Falou, puta que pariu, o Cleonir ganhou. E agora? O que, é que eu faço? Ele tinha que pegar em casa todo dia. Pegar em casa, senão ele não aparecia. Saía pra almoçar. O Monjardim pegava pelo braço e falava, não, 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 você vai almoçar comigo. Pelo braço, não... Você não desaparecia. É. Você lembra que série era essa? Não, nem o Monja devia lembrar, cara. Entendi. Cara, que chegava para falar com as plantas, ó, o Oberdan falando, ele falava,
Ele passava assim a mão, conversava com as plantas. Ele era muito foda, cara. Um cara inteligentíssimo, culto, cara. Falava inglês super bem. Que bom ator, viu? Muito. Ele dublava aquela série O Pequeno Mestre, que era um ninja, um garotinho. Que era o Gil Gerard, que era o mesmo ator do Buck Rogers, né? Exatamente. O Telmo, né? Que dirigia. Eu lembro bem dessa série aí também. Era, em inglês era Sidekicks, o nome dessa série em inglês. Nada a ver, né? Totalmente diferente. Sidekicks, parceiros. Quer dizer, companheiros, né? É. Companheiros. E... Depois acho que ele saiu, né? Acho que entrou o Leonardo José depois, né? Ah, não sei. Outra coisa que eu ia te perguntar também. A gente fala muito do Curtindo a Vida Doidado, mas e o Feitiço de Áquila? Você curte também? Eu acho maravilhoso. Nossa, espetáculo. Tá entre os meus filmes preferidos também. Eu acho esse filme incrível. É um filme atual, cara. Esse filme é um filme atual. Sim? Até hoje. Até hoje você vê. Puta de um roteiro, né? Maravilhoso. Agora, uma coisa que me chamou muita atenção quando eu vi no cinema, pela primeira vez, né? Foi a trilha ser moderna, né? Porque normalmente esses filmes épicos é... Aquelas trilhas, né? Com aquele coisa gregoriano, né? Aquela coisa, né? E o cara veio com aqueles pianos. Bem nos 80, né? Sintetizadores, né? É. Nossa, isso deu um lance, cara, incrível, né? Porra, fantástico. Com certeza. E engraçado, eu tinha o livro desse filme, cheio de fotos maravilhosas, e eu emprestei e nunca me devolveram. Não sei onde ele foi parar. Isso é uma coisa que eu lamento também. Esse filme eu também vi no cinema. Ah, e tem outro aqui também que a gente já falou, mas sempre gosto de lembrar desse. O Último Guerreiro das Estrelas. Caraca, fez o dever de casa, né? Pô, que legal, cara. O Último Guerreiro das Estrelas, assim, aquele Lance Guest, o nome desse ator. Ele fez o Superman jovem, aquele primeiro super-homem do Christopher Reeves. Primeiro super-homem de todos. Ele fez o super-homem jovem naquela cena lá no Kansas, ele indo embora de mochila, lembra? Lembro. Vou embora e tal, vou para Nova York, vou para Metrópolis, aquela coisa toda. É esse ator. Depois eu vi ele em Tubarão. Acho que ele fez um desses tubarões. Já o Tubarão 4, alguma coisa assim. Vi nesse filme e nunca mais vi, cara. Nunca mais vi. É verdade, mais esse um dos que sumiu, Google, né? Nele, mesma coisa, tá dirigindo, tá escrevendo, tá. Boa coisa. É. E ele, e o filme é bom. Acho muito bom, muito tipo legal. Muito legal. Recomendo aí pra galera também. Esse filme é muito legal e no DVD tem a dublagem. Acho até que tá no YouTube também. Não tenho certeza não, mas eu acho que tá. Esse filme foi engraçado. O da Mata que dirigiu. Ah, foi o da Mata? Foi o da Mata que dirigiu. E ele fez um certo sucesso no cinema. Não vou dizer que ele foi, né? Mas é um filme, assim, relativamente eu conhecido. Eu vi no cinema. Né? Eu lembro em qual cinema eu vi. Eu vi no Art Fashion Mall. Olha só, cara. E eu me lembro que o da Mata... Durante o filme, que isso é o nome do jogo, né? O nome do filme é aquele jogo lá que ele joga, né? O nome do game lá que ele joga. E o da Mata, não, que é o Último Guerreiro Estelar. Eu falei, da Mata, o nome do filme é O Último Guerreiro das Estrelas, cara. Vamos manter. Não, mas é o Último Guerreiro Estelar. Beleza, mas é O Último Guerreiro das Estrelas, é o nome do filme. Vamos manter aí o nome do game, o nome do filme. E ele ficou meio reticente. E aí eu acho que eu ganhei com o argumento de falei, ó, o retake é pago, tá? Só pra te lembrar. Normalmente quem paga é o diretor. Então só pra você sair do bolso do diretor. Me lembro que tinha diretor que passava cheque, né? Você fazia um retake, o cara te dava um cheque dele, pessoal. Que isso? Não, que o retake sou eu que tô pagando o meu bolso lá. Pelo amor de Deus, né, bicho? Caralho. E que bom que você conseguiu, então, unificar, né? Ficou bem melhor assim. É, porque ia dar merda, né? Porque é o título do filme, cara. Com certeza. E o André Luiz, que fez o seu amigo lá, né? Preston, o ator. É. Muito bom. André Luiz. E ele trabalhou no programa do seu pai, né? Ele era figurinista, cara. No dia que eu conheci o André Luiz, foi a primeira vez que eu fui na Ebert. Daqui a pouco entra o André Luiz... Falei, o que você está fazendo aqui? Ele falou, pô, eu sou ator. Eu já não sabia que você era ator, cara. Caralho. Isso foi em 80 e pouco, era assim. Eu não vi o André assim há 8 anos, mais ou menos. 8, 9 anos, sabe? Pouco tempo, né? E era figurinista do programa do meu pai, não tinha nada a ver. Pô, muito curioso. Dublador, e ele tinha uma voz dublador. Incrível, né? A voz dele era incrível. Eu me lembro que eu vi um filme. Né? Sim.
Ele fazia uns vilões muito bons também. Eu me lembro que eu vi um filme que os vilões eram uns caras meio monstros, assim. Um era o Silvio Navas e o outro era ele. Dava medo dos caras. Dava medo de ouvir a voz deles. Hoje em dia, não vê muito isso por aí, não. É porque as vozes velhas estão acabando, cara. Porque hoje quem só se interessa por dublagem é nerd. Verdade. Não tem gente velha querendo fazer curso de dublagem, sabe? Com certeza. Quem só se interessa pela dublagem é gente jovem. Então as vozes velhas estão acabando, a ponto de Júlio Chaves ter que fazer velho, Elcio Romar ter que fazer velho, tudo com voz como sempre teve a voz. Com certeza. Sabe, a mesma voz sempre teve. Puta forçação de barba, tá? Júlio Chaves vai fazer cara de 70 anos, né? É, a gente não tem mais aquela fonte, né? Não tem. Inverteu, né? Antigamente você, porra, era você não tinha voz jovem, né? Era os velhos, tudo fazendo jovem. E agora inverteu, agora não tem, você não tem mais voz de gente madura, né? Com certeza. Dos mais novos, Percy novo, mas da galera de que já não é mais aqueles Drummond, em Santa Cruz e tal, Percy, que é um cara que... Você já vê Jorge Vasconcelos fazendo cara de 90 anos. É verdade, inclusive no Karate Kid, né? Ele dublou o pai do Johnny. Porra, e Reinaldo Pimenta eu acho muito bom também. O Edward Eisner, que foi quem dublou o Up, né? A voz original do Up. Uhum. O Jorge Vasconcelos dublou, porra, na boa. Eu foi a pior coisa da dublagem pra mim, na minha opinião, mas é, às vezes, a falta de opção, né? E o Reinaldo Pimenta eu acho muito bom também. Ele dublava bastante lá na VTI, não sei se você lembra também. Acho que naquela época aqui do colateral. Sim, sim. Óculos, cabelinho. De vez em quando ele me fala, me lembra um pouquinho de nada o André Luiz, assim, mas de leve só. É mais leve, né? Quando mais leve, voz mais leve. Bem, voz bem curta, né? Voz bem... É, bem, bem de leve, assim. Caraca, e... com certeza, muito bom. Infelizmente, esse eu não conhecia, gostaria de ter conhecido. Gente muito, muito boa, cara. Um queridão. E o Marcos Miranda também, esse pra mim é... Esse é demais, cara. Esse aí tá no top 5 dos mais maravilhosos, incríveis de todos. Claro que, assim, às vezes tinha uma coisa que ficava... Sim. Tentava mais assim, né? Porque... Roma, não. Mas era coisa de fumante e... Gostava de uma Kátia, né? Kátiaça, né? E, é, o Cristina. Aí que tinha que entrar a direção, né? Falou, Marcos, cuidado aí, velho, que tá. É, tá. Tá mesmo? Então tá. Então... E era mal-humorado pra caralho. Ele fez o Cristine, o carro assassino com você. Fez também Footloose. Ele era o seu sogrão. Fiz o John Lithgow. É. John Lithgow. Muito bom. Atores aí do... Muito bom. Fiz várias coisas com ele. Várias coisas. Engraçado, no Superman 2, do Christopher Reeve, vem aqueles vilões lá de Krypton, né? E eles tomam a Casa Branca e o General Zod, até queria que você falasse sobre esse dublador depois, o Armando Cazella. Ele faz o presidente dos Estados Unidos se ajoelhar e beijar a mão dele e jurar lealdade, só que o presidente se revolta. O presidente era o Marcos Miranda. Aí ele vira para a câmera e fala... Super-Homem, onde está você? Com uma emoção que hoje em dia você não vê essa pegada na dublagem. É raríssimo. Era outro pessoal, né, cara? Era outra galera, com uma outra escola, né? Galera que veio do rádio teatro veio com outra escola. Era outra forma de falar. Né? E que eles tiveram muito que se adaptar, né? Porque os filmes foram mudando a forma de falar. E a dublagem automaticamente teve que acompanhar, né? E às vezes não acompanhava direito, né? Então você via muito, muito filme de jovem, assim, com muita gíria careta, com muito... Porque o pessoal não sabia realmente, né? E, mas, pô, o Marcos Miranda era um espetáculo, né? Vaine Geisler Dutra é o nome dele. Vaine Geisler Dutra. Falei, Vaine, cara, que nome curioso. Eu nunca conheço nenhum Vaine. Curioso, nenhum, né? Vaine, mas, sabe o que é que minha mãe, cara? Eu sou do interior do Rio Grande do Sul, né, cara? Eu nasci numa cidade a 400 quilômetros de Porto Alegre. E minha mãe era muito fã do John Wayne. Bicho, na minha cidadezinha não tinha Wayne. Era Vaine e tá acabado, entendeu? Então... Wayne? Naquela cidade, não.
Eu acho que quem tá aí, se eu conseguir enxergar direito, é o Marco Antônio, nosso amigo aí. Grande abração. Marco Antônio também? É. Que também legal. Fez Cobra Kai, né? Pois é. Vem cá, mas quem se perguntou era de quem? Dublador Cazella? Que você Cazella. Ele era o mandíbula do He-Man, né? É, o Cazella, ele saiu do Rio, cara. Ele voltou para São Paulo, vamos dizer assim, cedo. E antes de 90, por exemplo. Uhum. E, cara, ele morreu relativamente cedo. Morreu por aí, cara. Ele deve ter morrido em 93, por aí. Entendi. Ele tinha deficiência, né? Ele tinha andava de muleta. O moreninho, assim, cara bem de indiano, assim, baixinho. E uma voz meio, tinha uma voz meio virada. Muito assim, característica, você imitou bem agora. É, em São Paulo, escola de São Paulo também, com aqueles D's de São Paulo, verdade, né? Verdade. E lá, muito bom, cara. Bem bom. E assim, mas não tão aproveitado, né? Foi um cara que sim. Talvez tenha sido o personagem mais famoso que ele tenha feito, assim, de ator mesmo. Aham. Uhum. Né? Eu me lembro, eu já vi ele dublando o Fred Astaire numa participação, numa série. Ficava muito bom também. É, isso é uma coisa que eu queria perguntar a sua opinião. É, a gente prima pela naturalidade sempre na dublagem. Mas, às vezes, não é só isso, né? Às vezes, tem que ter aquela coisa ligeiramente explicada, impostada. É, a linguagem da dublagem é essa, não é? Você concorda comigo? É, virou um pouco, ficou um pouco, né? Mas eu acho que a tendência é cada vez mais, eu acho que a dublagem ela tem que acompanhar o filme. A evolução. Né? Então, se o cara suja lá, eu me lembro que eu estava dublando uma vez um negro com muita gíria, um informante, sabe? E eu falando errado, falando, não, porque pega ela e não sei o quê, tem que pegar ele, eu vou te dar. Isso tudo é errado, nessa forma de falar, tudo errado, né? É, aí o diretor me lembra que falou, não fala, deixa ele em paz. Fala, mas cara, esse cara nunca vai falar desse jeito. Com um cara dessa forma, você vê que o inglês dele é todo errado. Ele fala ain't, ele não fala isn't, ele fala ain't. Isso é uma forma completamente de gueto, de rua, de falar. Sim, entendeu? Com certeza. Gramaticalmente, totalmente errada. Mas a gente fala, se a gente for enumerar os erros de português que a gente falou aqui no último minuto, cara, é muetar. É pra, tudo isso é errado. Tudo isso é forma coloquial, né? E eu usei isso, tudo isso que eu tô falando aqui, eu falei na hora. Aí falou assim, mas vamos falar o português correto. Mas ele não tá falando o inglês correto. E esse cara jamais falaria o português correto. É pra te dar mesmo. É pra, deixa ele em paz, deixa ela, sabe? E não é deixe, não é para lidar, né? Você falou isso, eu me lembrei de outro filme que eu adoro também. Warriors, Os Selvagens da Noite. Selvagens da Noite. Lembra desse? Claro que lembro, pô. Preste, né? Esse filme é incrível. De vez em quando eu tô meio chateado, eu vejo esse filme aí que ele me alegra sempre. Guerreiro! Né? O André Filho dá um show. Ângela, eu me lembro bem a Ângela, cara, assim, me lembro perfeitamente que ela botou o Zé Santana para fazer um cara bem jovem. Uhum. Ela chamou Santana, tipo assim, Santana Estúdio C, né? Chamava, o diretor chamava, né? Por um alto-falantezinho. E nesse caminho que o tempo dele via, ela falou: botei o Santana num cara forçado, porque não tem voz jovem, cara, não tem quem botar. E realmente, se você vê, vestiu bem naquele cara, mas hoje em dia vestiu. Jamais. Ele... Oi? Era você, Mário Jorge? José, naquele. Chico José, naquele cara de óculos, naquele mauzão. No negão, né? É, porra, jamais seria. Não tinha quem, cara. Então você não tinha elenco, cara. Era uma coisa louca. Era uma galerinha que fazia ali. Um mercado infinitamente menor, né? Era uma equipe que fazia aquilo. O Marcos Miranda, ele faz o cara que é assassinado no início do filme, aquele Cyrus, né? Aquele Cyrus. Vocês sacaram! E a mesma coisa, é um cara que fez um pouco pesado para aquele cara. Tinha que ser um cara mais jovem. Com certeza. Mais malandro, um pouco, talvez. É. Então, você fazer filme assim de gíria com essa galera. Nossa, bicho, era terrível, cara. Era terrível. Pior não era fazer, pior é ver, né? Quando você... Não, mas esse filme aí vale aí pela relíquia, que esse é bacana. Não, vale. Vale. Não, e o filme ele tem um charme, né? Ele tem. Tem. E é um filme obscurão, né, cara? Não é um filme que fez grande sucesso no cinema, né? Não, mas ele virou meio cult, né? E há pouco tempo lançaram um game dele, que ninguém falou muito, mas lançaram um game desse filme.
Eu ainda não parei para ver como é que é, não, mas assim, bem fiel. Eles com aquela jaquetinha de couro, sem camisa por baixo. Tinha aqueles caras de cara pintada de branco, com roupa de beisebol, né? É. Roupa de beisebol e aquela cara pintada de branco. Não, e É maneiro, cara, hein? totalmente politicamente incorreto. Tem uma gangue de mulheres, eles detonam as mulheres, mas coisas assim, totalmente fora dos dias de hoje, né? Tem uma cena que eu jamais esqueço, cara. O Chico José fazendo aquele cara. Tem uma hora que ele fala assim: eu quero todos os guerreiros. Eu quero todos os guerreiros. Os caras vivos, se possível. Ou pelo menos mortos. Eu os quero mortos. Eu os quero mortos. No final, quando o André Filho tava lá cantando "Guerreiros, venham aqui brigar", e aí o Júlio César pergunta pra gangue, né? "Vocês estão prontos?" Aí o Mário Jorge, que dublava o Negão lá, manda: "É claro." Essa cena é muito boa, cara. Ai, cara, Ai, ai. Muito divertido. sensacional. Roberto Macedo faz um dos caras. Pra você ver, não tinha gente, cara, não tinha, né? Muito divertido. É muito louco, cara. Pô, é obrigado demais, cara. Oh, Estamos obrigado chegando no final você. aqui. Agora estou notando um negócio. As lives agora dá mais de uma hora, né? É, não Antigamente uma hora cortaram a gente, acabava, né? né? Não cortaram a gente. Oi? Não cortaram a gente, né? É, Ah, tô vendo aqui, ó, tá 60, tá 62 minutos agora. fala só uma Estranho, coisa né? rapidinho do Caverna do Dragão, que muita gente sabe que a gente andou mexendo com isso aí nos últimos anos. É, postaram aí um último episódio feito por fãs. O que eu posso dizer é que a gente está tentando, silenciosamente, fazer alguma coisa oficial. Então, a hora que tiver novidades, a gente vai avisar, mas a gente está tentando ir pelo caminho oficial. É isso que eu queria falar. Olha aí, Deus coisa quiser, boa, hein? vamos chegar. Opa, que show. Porra, velho, brigadaço, cara. Obrigado a Valeu o papo você, aqui. sempre um prazer. Muito E legal. depois conversaremos mais, tá bom? Legal. Obrigado a vocês, galera, que vieram aqui mais uma vez nos acompanhar aqui. Muito show. Até Obrigado a meu gente velho. ter interagido tanto com você, mas é que com vocês é que o papo aqui estava tão contundente. E olha só, na quarta-feira, segunda eu não vou fazer não, porque segunda é feriado. Mas na quarta-feira eu vou estar aqui com o Marco Aurélio Campos. Conhece o Marquinho, o Marco Aurélio? Sim, Dublador aqui de São Paulo. conheci ele na Unidub. Uma voz bem lúcida, uma voz bem jovem daqueles diretores chatos, diretores de dublagem, que ele dirige o ator, né? Coisa que a gente não está acostumado mais, né? Ele é aquele cara que fala, não, Niso, olha, esse tom aí. Aí você estranha, não é verdade? Sim, mas é bom, né? Esse tom, cara, você está muito acima do tom dele. Muito acima. Ouve mais uma vez. Ouve como é. Sabe? Isso é estranho na dublagem, cara. É muito estranho o diretor fazer isso. Não é verdade? Eu tô Com mentindo. certeza, é raro. Hoje em dia é tudo Né? assim, ó. Eu fico Vambora. imaginando esse pessoal casca grossa, esse pessoal já pegar um diretor desse, nego deve ficar muito puto da vida. O cara louco pra entrar ali, fazer o dele ir embora. O cara, não, não, olha, olha. Não. Ouça a respiração dele. Repara onde ele respira. E é o trabalho certo, dublagem tinha que ser assim sempre. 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 Mas não permite, cara. Não permite. Eu gosto de ensaiar assim o tempo que eu achar necessário. Eu gosto de ver os detalhes. Eu sou muito observador e eu sei que você também é. Eu gosto de não gosto de entrar vendido na parada. Eu gosto de realmente pegar as nuances, né? Mas é isso. É, mas perdeu isso porque o pagamento por hora fez isso, cara. Não tem jeito, Com né? certeza. Então a gente tem que fazer milagre, né? Mas a gente faz. É verdade. Então é isso, gente. Valeu. Beijo grande para vocês. Valeu. Prazer Valeu, enorme. galera. Meus amigos aí do colégio aí que eu vi que também estão aí. Abraço, Obrigado gente. por ter Valeu. vindo. Obrigadão. Um abraço. Beijão. Tchau, tchau. Valeu.